Sekunse ke initiative ki inderdaad mane ja nela besen as sekunse in Europa. Do sai pasa ata ta abira unje main sponsor na die betaw me na valide golf na Hollanda. Want de dingen carrière die doos aan en onze pensen go why not do this overseas. Dus stress Aruba, onze kunnen we create awareness de nos lokaal lang, bij mij de nos lokaal lang. Pas in een tijd aware ko bosa, bosa golf komt een tool, dat drent de back communiteit, drent de back samenleving. Die los je zei, het is hebben een porta nieuwe pa ata, como wat te create een nieuw niche, een mercado nuevo. Sinds ko pas met de Aruba ting ture elementen lang. Patrese e queita nos turismo e non solamente turismo na guta able, pero tamé é disabled. Mas bem desde me quero agradecer tamé de links, nem caso aqui Tierra de Sol me ama, pa e botar me na valida golf, uiteraard, voorzitter tijd tamé conosco na nan. Pa por haja se evento nik un sucesso. Mas nós sabemos que está outro um pilot aí que vem na janela bisa, por me biano sa ciele, hopefully no futuro, é aquilo que da cresce. E que nós possamos algo internacional, que porta United States também para join, South America para join, com um time nang, e a gente sabe como um base, só está primeiro em Caribe, que bit nos Aruba também, agora que um dia mais um trendsetter, nós me espera que sabe que nós possamos zetar forte de futuro para Aruba está, yeah, up there again, não? Um bisa dois anos passaram nós é com essa, me dá tribo um golf course, então uma walk onde ganha dinge para golf, um handicart onde é mele, então lá catch my eye, me dá tribo um família um tempo disabled, dos, bota walk a vida de um outro ângulo. E dois anos passaram essa coisa que eu botava. Nós decidimos com essa hinka back ding de maatschappij, dus hinka back ding. Dus hinka back ding algo que o Mayan botava florescer por estar na Aruba. E aí aqui nós trazer overseas, nós vim com a Aruba. Dus hopefully no futuro terá algo mais grande. E que nós envolvemos mais golfer local, as international, para join a disabled golf project. Bom, eu vou aqui nos meter aqui de ato, nos caso, nos vai suar curado para que cultura vai bom, que cultura vai fout. Fout eigenlijk não tem existido. Vamos pôr nesse meter aqui a uitdaging na que eu vou overcome. E como é que é um pilot, nós temos agora aqui um better view de que começou a passar an. E vamos esperar que no futuro seja agora assim, on time, para que 2018 nos pôr. Keep it, vamos lá, trazer back na comunidade e pôr para os dois para ser able de dois viajar, para ter no pôr. Bom, me digo que o golf course está well prepared, me está satisfeito. Na Tierra do Sol, nós temos para uma clínica que create awareness actually entre 22 atletas disabled, que há bem opening. Nós temos professional de Hulana, de Eindhoven, que está cater, ou que está nacional leader de team holandês disabled. Então, ele vem para uma clínica junto com os locais, ajuda, e ajuda a disabled golf, afetando os atletas. Para começar a rincar na mesa de golf e realize que o golf porta um tool que você não tem de cinta na casa. Vou passar ali, vou chegar, não tem um DVD, um handicart, ou que seja, se você vai misturar algo, give you a call, I guess. Vou estar bem aqui, não tem nada de clínicas, you'll be on the course, é algo que você tem na natureza. Então, something to enjoy, man. Para mim, é um satisfeito para a gente aqui. Como tu pensa, there's life after a disability. Então, é satisfeito para o que você.